escutar uma música que vai ajudar na minha voz. Se os pingos de chuva fossem pingos de piroca, que chuva gostosa seria! Dançando e cantando com a boca aberta. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Gostou? Ah, amiga, gostei. Então vai ser ótimo. Mulher, pega seu carro, que Vai ficar bom. melhor.